atividade de hoje, vamos continuar com o nosso trabalho de percepção sonora e também de música. Hoje nós vamos extrair sons com o nosso corpo. Você sabia, Lorena, que a gente pode fazer música usando o nosso corpo? É muito legal. Existem grupos, artistas que fazem isso. Eles trabalham fazendo música somente com o seu corpo. A gente pode instalar a língua, a gente pode, ó, instalar os dedos, é um outro tipo de som. Bater palmas, bater com os dois pés no chão ou com um só. Bater mais forte, bater mais fraco, bater mais rápido, bater mais devagar. São possibilidades que a gente tem de fazer sons com o nosso corpo. Também podemos bater devagarinho, ó, nas nossas bochechas, no nosso peito e fazer a nossa própria música. Eu vou fazer aqui essa atividade com a Lorena. Vamos lá, Lorena? Sim! Eu quero que vocês criem a sua própria música, utilizando o corpinho de vocês. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da atividade. Um abraço e se cuidem! Tchau!